E hoje, gente, o TV Pocaclips tem bastante coisa legal aí. Olha só o que eu reservei pra vocês. Roda aí.
Vamos chamar para os comerciais logo seguido. Mais TV Pocah para vocês. Se você quer comprar, vender ou deixar seu imóvel para nós administrarmos, deixe aqui na Galvão Imóveis. Curta nossa página no Facebook, Galvão Negócios Imobiliários, ou acesse o nosso site www.galvaonegociosimobiliarios.com.br. Venha conhecer a Galvão Imóveis. Estamos localizados na rua Dr. Antônio Cândido Vieira, 190, Centro Mogi das Cruzes. Telefone 4726-7853 ou 4725-3218. Venha!